E aí, brothers e sisters do Mundo 70, então tô aqui agora, depois de tanto tempo parado, pra falar que, felizmente, o canal tá acabando, né? Não vai ter mais vídeo nenhum, nem de escolta, nem de nada. E... acabando que nada. Pessoal, então quem tá no Instagram lá, quem tá acompanhando no Instagram, viu uma foto ou outra de alguma missão ou outra que a gente tava... Nesse mês de agosto inteiro, que foi bem corrido, teve bastante atividade. Eu também recebi a notícia que eu tô indo fazer um curso lá em Porto Alegre daqui a algumas semanas. Acabei meio que me programando aí um pouco, fazendo alguns vídeos e pra juntar material pra quando eu estiver fora continuar tendo um vídeo ou outro. E também tava na correria, não tava dando tempo de editar. Quem faz a edição dos vídeos do Mundo 70 sou eu mesmo. Então... Agora eu tô indo num café colonial bem maravilhoso, bem marotíssimo, delícia. Porque eu vou começar a fazer também algumas avaliações aí de alguns lugares que a gente vai indo. Então a gente vai pra algum lugar, agora também quando eu estiver em Porto Alegre, eu vou pra algum lugar ou outro e indico lá pro pessoal de Porto Alegre, você que vai viajar, vai pra Porto Alegre, ficar sabendo de um lugar bacana pra você ir conhecer também. Eu já teve o do circo, se esse vídeo aqui de agora estiver saindo antes do circo, do vídeo do circo, corta essa parte. Hoje... Vamos lá pro Café Colonial Vanille, lá em São José dos Pinhais. E vocês vão estar acompanhando com a gente nesse vídeo agora, beleza? Então, fica aí com esse vídeo agora. Mundo 70... Não é isso que eu falo agora. Até já, a gente volta daqui a pouco. Valeu.
tá? Não tá aguentando você. Bom, então tivemos pequenos ajustes aí. Bem, aquelas eu esqueci até que eu ia falar. Deixa eu pegar o meu momento do Faustão aqui. Tá, vamos falar tudo de novo então, porque a primeira vez que falei cortou a minha testa. Não sangrou, fiquem tranquilos. Vamos falar primeiro da área lá. Então achei bem bacana no dia que a gente foi, tava chovendo, então tava um pouco mais vazio. O espaço estava bem tranquilo, mas quem indicou a gente para ir no Café Vanille foi um dia que estava bem cheio e deu espaço tranquilo para todo mundo ficar. Realmente, o espaço lá dentro é bem grande, tá? Então, enquanto eu tô falando aqui, tô deixando algumas fotos que são direto do site do Café Vanille. Então, a opção de bebida lá tinha, além de 4 opções de suco, tinha também a opção de café, de chá, né? Se você quiser, por exemplo, almoçar lá, não vai ter arroz, feijão, batata frita, essas coisas, mas tem carne de porco, tem frango, tem caldo, tem sopa, tem bastante coisa. Você quer fazer igual a gente faz quando a gente vai num café colonial assim, que a gente não almoça, a gente vai um pouco mais tarde e aí a gente deixa para tomar aquele café da tarde bem reforçado. Como estava chovendo, o parquinho do lado de fora não estava dando para usar por causa da chuva, mas dentro lá do próprio espaço que ficam as mesas, tem uma área kids lá com alguns brinquedos, livro, então a gente deixou a Luísa lá, depois que ela quis ir brincar, a gente deixou ela ali brincando e a gente ficou na mesa exatamente do lado dessa área kids. Então faltou falar aqui da reposição e do valor. Reposição, eles estão repondo ali a todo instante tudo que tem, não necessariamente o que tinha vai ser o que vai ser reposto, né? Às vezes acabou, por exemplo, um bolo de chocolate com morango, eles vão repor por outro bolo, que pode ser um bolo de abacaxi com pêssego. Geralmente ali, a parte salgada principalmente, eles estavam repondo com a mesma coisa, mas eles já deixam esse aviso. Faleceu. Produz os doces aqui, tá muito bom. Tá bom, amor? Bom. Só quero ir embora, Isabela. Não parece que nem nunca. Eu tô com gente ali. Aqui, galera, aqui também tem um parquinho, ó. Mais um espaço kids. Só que hoje, pra variar com essa chuva de Curitiba, sem condições. Maravilhoso, mas eu estou muito cheia. Porque eu comi muito. E você, Luísa? Você comeu muito? Você brincou também? Fiquei. O que você comeu hoje aqui? Pipoca, filha. Pipoca? É. Agora eu vou pra casa. Isso, beijo e tchau. Termina aqui. Fala pro pessoal se inscrever no canal. Tem que se inscrever ou não? No canal. De quem? Ah. Como é o nome do canal? Mundo 70. Mundo 70? É. Então termina o vídeo aqui. Manda um beijo pra todo mundo. E tchau. Tchau. Não, vai, fecha aqui, ó.